got it all wrong. We just gotta hold on. And on and on and on. I think they got it. Take a look around me. Taking pages from a magazine. Been looking for the answers ever since we were 17. You know the truth can be a weapon. Like this world of ill intentions, a new answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? Got it all wrong. We just gotta hold on. And on and on and on. 'Cause we're gonna be legends. Gonna get their attention. What we're doing here ain't just scary. It's about to be legendary. Chegamos na água aí, ó. Represa Sérgio Mota aí atrás. Cauêzinho do Slow Fishing. Tamo junto, vamos dali. Melhor canal do YouTube aí, produção de vídeo, tá aqui, ó. Segue aí, Slow Fishing Vibes, galera. Vou deixar a descrição aqui embaixo. Segue lá, que é produção altíssima qualidade. Vou tentar pegar umas dicas aí pra ver se eu começo a editar melhor os vídeos. Valeu, vamos lá. Vamos que vamos, tá aí, ó. Estância Zé Taca, pousada Zé Taca, aí, ó, quem quiser também aqui na descrição do vídeo tá o link aí do Facebook e tudo mais, telefone do Zé Taca, entrar em contato pra vir pescar aí, ó, o Paranazão. Vamos atrás do Chutucuna, valeu! Solta em cima. Aí pega outro, valeu. Pega um grande e leva com o dono e tudo. Pegou. Aí ó, pegou. Bom, hein? Não, pequeno. Não é pequenininho. Opa! Entrou o primeiro, hein? Na brava mesmo, hein? Pegou pelo lado. Defendendo. Pegou pelo lado. Aham. Amarelo. Por isso que ele brigou tanto. Mas aquele rebojo não era de amarelo. Não, não. Calma, neguinho. Calma, calma. Quero que ele solte e a gente mostrar ele. Calma. Bora, bora. Tá aí, ó. Primeiro peixinho. Primeiro peixinho. Zé Taca. Tá aí, ó. Um amarelinho. Defendendo o ninho dele lá. Acabou pegando pelas costas aí, na brava da Marine Sports. Amarelinho bonito. O amarelo é bem brigador, né? Peixinho brigador. Mas, vou tirar o bichinho aí. A gente avistou ali o peixe defendendo o ninho, defendendo a prole. Fizemos um arremesso em cima ali. O Cris falou pra botar a brava, que a brava ia salvar e não deu outro. Então, importante aí ouvir o guia, né? Conhece o local aí. Pra gente pegar o primeiro peixinho da pescaria aí. Coisa linda! Uhum. Amarelão! É, bocudo. Vamos fazer a soltura do primeiro peixe aí do Zé Taca. Olha aí, ó. Coisa mais linda. Preservar, galera. Preservar, vamos fazer aí, ó. Quando quiser, garoto. Foi. Valeu, galera. Valeu. Yeah. Slow Fishing Vibes. Vamos lá, vamos atrás de mais. Nossa, tá duro, hein? Hoje o senhor tá assim que meu Nossa! E essa borbulha? Hã? Pegou no close? Quem vai falar que não foi falta empagada aqui, se eu botar no vídeo? Eu. Lógico, tem que ser o cuzão da brincadeira. Ninguém tem coragem.
só embaixo. Até no jeito de cortar, é, né? Porque eles tentaram fazer cerveja lá, não, não dava dele. Bom na hora. Que isso aí, Filipão? Só um prime rib. Carnezinha. Bastante nome, cara. Top. Carne gorda, graças a Deus, né? Se deixar o chifre mais comprido, é tomar rock. Tomar rock, exatamente. Aí, ó. Ah, tem como não, bife de costela. É? Sem é. O osso. É. Tipo, é. De sim, bastante, filé de costela, não é? Bastante nome, linha, tipo. Não. Uhum. Bom. Tem muito nome. É. Burra, bonito peixe, hein? Eu filmei, hein? Peixe bom, hein? Tá aí, ele tá aí. Correndo a favor. É? Peixe bom, hein? Tá, fica tranquilo que eu te tu ajuda lá, Cris, o que é que eu pego? Opa, azulão! Pula não, papai! Tá filmado, hein? Joga no mesmo momento. Vamos fazer um dublê, hein? Acho que eu vou pro outro lado. Ah. Ei, garoto! Olha o pai! Aí, galera. O Cauê pegou o dele. Finalmente um azul bonitinho já. Caraca, bonito mesmo, garoto. É isso aí, Slow. Olha, papai. Vamos lá, vou tentar pegar o dublê aqui, ver se tem um galera. Casal embaixo. Sará, sará do Nakamura. Lindo peixe, viu? Lindo peixe. É, essa torpeda é boa. Leve, tô trabalhando com... Aí, galera. Tá indo pra vida. Preservar os bichinhos aí pra vocês virem aqui pescar também. E eu tô tentando achar algum aqui, tá difícil. They will